Bom, para começar, o primeiro passo é preparar a garrafa. Tirar o rótulo, lavar, deixar ela bem limpinha, sem nenhuma cola dos rótulos. E, se possível, passar um álcool ou acetona para tirar toda a gordura que a gente coloca na garrafa, que a gente transfere, né, da nossa mão para a garrafa. Então, depois de feito isso, nós vamos passar uma camada de primer em toda a garrafa, com uma esponjinha ou com um pincel, como você quiser. Você pode passar uma camada de primer. Primer já está seco, então agora eu vou passar uma camada ou duas, dependendo de como ficar, de tinta acrílica branca. Então, com o mesmo processo, a mesma esponjinha, lavei a esponjinha. Agora, então, eu vou pintar com tinta acrílica branca e vou esperar secar também. Minha garrafa já secou. Primeira, passei uma demão só de tinta, foi suficiente, não precisou mais. Então, aqui eu tenho meu guardanapo. Eu vou tentar usar esses dois cenários. Vou fazer uma decoupagem e vou tentar usar um lado inteiro do guardanapo, que são cenários diferentes. Então, eu venho aqui, eu rasgo o meu guardanapo no meio para separar todas as partes que eu quero, para nós começarmos a nossa decoupagem. Já separei a metade do guardanapo, então, para eu não ficar com essas marcas aqui, ó, eu vou rasgar aqui também, porque rasgando eu tenho uma melhor aderência, digamos assim, não à garrafa, mas ao cenário inteiro. Aí não fica essas marcas desses cortes retos. Eu prefiro tudo rasgadinho, que daí a inserção do nosso cenário fica bem melhor. Bom, cortei, aliás, rasguei, dividi as duas partes. Como essa parte aqui vai ficar em cima da garrafa, eu vou fazer uns cortes aqui, que é para essa parte se assentar bem, porque aqui a garrafa é mais estreita. Então, vamos dar uma mãozinha para o nosso guardanapo se ajeitar bem ali. Então, a gente rasga assim, faz uns rasguinhos assim, que é para ele se acomodar bem. E todos nós sabemos que os guardanapos têm duas ou três camadas de papel. Esse aqui tem duas, então eu vou retirando as duas, ó, para deixar só a primeira camada do guardanapo, que é o que nós precisamos para fazer a nossa colagem, a nossa decoupagem. Porque se ficar alguma outra camada de papel aqui no guardanapo, ela não vai aderir direito na nossa garrafa. Então, a gente tira isso e vamos fazer a nossa decoupagem. Bom, então eu fiz aqui um suportezinho para nossa garrafa ficar quietinha ali. Então, eu agora, com um pincelzinho macio e uma mistura de cola branca com água, eu vou fazer a decoupagem na garrafa. Como já falei várias vezes, quando se faz uma colagem, uma decoupagem assim, os movimentos sempre têm que ser de dentro para fora, porque dessa forma a gente vai eliminando as bolhas, as ruguinhas que o papel provavelmente venha a ter. E assim nós vamos, então, colando o nosso guardanapo na nossa garrafa. E eu vou fazendo assim até o final. Aqui a gente faz assim. Já terminei de
de colar. E agora, para dar um acabamento melhor, eu venho com um pedacinho de plástico em cima da decupagem e vou fazer esse movimento aqui, que é para esticar bem o papel. Guardanapo é um papel muito sensível, que a gente não pode fazer isso direto em cima dele. Então, a gente usa um plástico, que é para a gente poder trabalhar melhor. Então, fazendo isso, eu elimino alguma ruga que eventualmente ficou, alguma bolha, e o trabalho fica bem melhor com esse passo. Se você for fazer, não esqueça de fazer esse passo, que é esteter bem a decupagem. Depois de feito isso, a gente levanta com cuidado o plástico e espera secar. Bom, já secou a nossa decupagem. Então, com essa parte aqui, eu não quero simplesmente colocar essa parte inteira na parte de trás da garrafa. Então, eu vou escolher as partes desse cenário que eu quero agregar na minha garrafa. Então, essa casinha aqui com essa arvorezinha eu vou querer. Então, eu vou recortar. Aliás, vou rasgar. E vou ver se eu consigo usar as duas arvorezinhas que estão aqui. Então, essa é uma. E eu vou rasgar em partes para que eu use separadamente. Rasguei em três partes o meu guardanapo da parte de trás da garrafa. E agora vou remover as películas. Assim. Vou remover de todos eles. Bom, então agora eu vou começar a colar a outra parte do guardanapo. Ah, por que que eu rasguei o guardanapo? Eu rasguei o guardanapo porque se eu fosse fazer a decupagem com ele inteiro, a decupagem não ia ficar boa. Cortei em duas partes. Então, essa parte grande aqui, eu consegui fazer a decupagem inteira. E a parte de trás, ela ia ficar além da metade da garrafa, ou seja, ela ia ultrapassar. Então, o que que eu fiz? Eu cortei em três partes, assim eu monto, eu fico com o mesmo cenário, eu perdi um pedacinho do guardanapo que me ajudou a acomodar o guardanapo inteiro na garrafa, e não perdi nenhuma cena do guardanapo que eu acho maravilhosa. Então, eu agora vou colar essas três partes que eu rasguei do guardanapo e vou terminar então com a decupagem, assim sempre, de dentro para fora. Tem gente que gosta de usar a cola pura, sem misturar com água. Eu prefiro com água porque fica tudo mais maleável. O guardanapo, como eu falei, é muito sensível. Então agora eu venho com o outro pedaço do cenário. Coloco aqui. Pode até passar um pouquinho por cima, não tem problema. Olha. Não tem problema. A gente ajeita. E ele se enquadra bem no cenário. Porque eles têm as mesmas cores, os mesmos padrões. Então aqui eu vou terminando aqui. Deixa eu colocar o último pedaço para vocês verem como tudo vai se assentar bem. Só tenho que tomar cuidado para não encostar essa parte na minha toalhinha, porque pode colar, né? Então, aqui eu vou colocar a nossa última tira de decupagem aqui. Eu prefiro avançar um pouquinho aqui, um pouquinho ali, e aí fica todo mundo
certinho. Eu acho que eu vou tirar um pouquinho daqui. Vou diminuir um pouquinho aqui, ó. Bom, já colou, já secou e a nossa decupagem ficou assim. Bom, agora o que que eu vou fazer? Eu peguei tinta acrílica azul aqui e um pouquinho de tinta acrílica preta. E eu vou fazer uma mistura para chegar o mais próximo possível desse tom de azul aqui, para nós tentar cobrir a nossa garrafa até lá em cima com a cor parecida com a nossa decupagem, ou que saia pelo menos algum tom parecido e que fique um tom degradê bacana aqui no nosso trabalho. Então, eu vou fazendo isso até o final, até lá em cima no gargalo, para dar um acabamento aqui na nossa decupagem, para que ela não fique assim, que terminou do azul para o branco, sem nenhuma troca entre as cores que prevalecem a nossa decupagem. Bom, assim ficou a nossa garrafa, já secou aqui em cima. E o que que eu vou fazer agora? Eu vou passar verniz em toda a superfície da nossa garrafa, que é para proteger o nosso trabalho. Vou passar desde aqui em cima da decupagem, tudo bem envernizado, bem coberto e protegido. E depois de seco, eu continuo com o próximo passo. Bom, aqui nesse pratinho eu tenho um pouco de cola branca e aqui eu tenho três pastas de relevo. Essa aqui é imitação de neve, essa aqui é imitação de neve com um pouquinho de glitter, e essa aqui é uma pasta que ela é mais de secagem rápida. Então eu vou fazer uma mistura dessas três pastas para nós darmos acabamento na nossa garrafa, para a gente dar um acabamento bem bonito. Então, eu misturo um pouquinho de cada e vamos ver o resultado final. Eu pego um pouco de cada uma. Essa aqui, que é a neve, é a mais interessante de todas. E essa aqui, que é a neve também com glitter. Pegar uma. Então agora eu vou misturar as três para nós aplicarmos na nossa garrafa. Bom, a nossa mistura tá pronta, mas olha só, eu só faço essa mistura porque eu quero ter os três efeitos. Eu quero efeito neve, eu quero efeito neve com brilho e eu quero uma pasta que seque rápido. Se você tiver só uma delas, também é o suficiente. E se você não tiver nenhuma delas, você pode fazer isso que eu estou fazendo aqui com massa corrida, aquela de tapar buraquinho de parede, você pode fazer igual. Depois é só jogar um pouquinho de glitter em cima, caso você queira o efeito neve. A aplicação dessa pasta a gente pode fazer com espátula, assim como eu estou fazendo, ou você pode usar um pincel curto e chato e ir colocando. Deixa eu ver se eu encontro um aqui rapidinho para mostrar para vocês. Aqui, pincelzinho chato e curto, você carrega o pincel e vai aplicando. Com o pincelzinho você pode fazer inclusive uns desenhinhos.
Então, você pode fazer ou com espátula ou com um pincelzinho, assim como eu estou fazendo, pincel chatinho e curto. Então, é mais ou menos esse o acabamento que eu vou dar aqui no pé da nossa garrafa. Eu quero um efeito neve, bastante neve. Assim ficou o pé da nossa garrafa. E agora, com essa mesma mistura que eu fiz, eu vou salientar esses pingos de neve que estão aqui. Eu vou tentar salientar o máximo que eu puder. Por exemplo, esse telhado aqui. Esse telhado tem aqui um pouco de neve. Então, eu vou jogar a minha mistura em cima dessa parte branca, que é para ficar um relevo e para ficar com muita neve. Então, eu vou fazer assim. Vou contornar. Onde tiver neve, eu vou tentar colocar a mistura que eu fiz, que é para ficar um pouco mais vivo esse cenário cheio de neve. Então, eu vou fazendo isso. Esse telhado aqui, por exemplo, eu vou dar uma incrementada na neve. Vou fazendo isso. Nesse telhado aqui também. Eu vou aumentando a neve. Aqui em cima da ponte, olha. Em cima da ponte também temos neve. Fiz assim, deixei assim, com esses nuancezinhos de neve. Aqui tem os relevos. Eu salientei a neve caindo. E agora eu vou dar mais um charme na nossa garrafa. Eu vou pegar minha pistola e com cola quente, eu vou fazer isso aqui. Eu vou deixar uma gota aqui e trago para cima. Aí faço outra gota e trago para cima. E vou fazendo assim. Espera aí que eu vou mostrar melhor. Desculpa aqui que o meu. Então, uma gota e trago para cima. Deixo lá uma gota e trago para cima. Assim eu vou fazendo em várias camadas. Bom, aqui eu passei a primeira camada de gotas de cola quente. Agora eu vou fazer a segunda. A segunda eu faço no meio delas. Assim, deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. Eu faço aqui no meio da primeira turminha. Então eu faço um pingo e subo. Um pingo e subo. E assim eu vou fazendo até chegar lá em cima da garrafa. Eu faço um pinguinho e subo com a cola. Bom, terminei de passar toda a cola na garrafa, nessa parte de cima aqui, tá tudo pronto. Então, agora nós vamos continuar com o nosso trabalho. Aquela mistura de neve que eu tinha feito antes para colocar aqui embaixo, para colocar nos telhados. Eu vou com uma esponjinha. Vou aplicar aqui em cima da cola para nós termos um efeito neve aqui em cima também. Então, devagarinho, eu vou passar toda
essa mistura. Deixa eu chegar mais perto aqui para vocês verem. Então, eu vou passando devagarinho. Esse efeito neve. Aquela mistura das três massinhas que eu fiz. E eu já volto aqui para ver o resultado. Bom, assim ficou a nossa garrafa de Natal. O efeito neve aqui em cima, aqui embaixo, uma decoupagem, são várias técnicas numa só garrafa. Eu tenho certeza que se você fizer, você vai adorar e vai curtir muito. Se você gostou desse meu vídeo, me dá um joinha, se inscreva no meu canal, que eu vou estar sempre aqui com coisas diferentes para você. Muito obrigada e até o próximo vídeo.